E aí, galera, passando pra avisar vocês que são alguns itens grátis limitados que vão estar acontecendo hoje, dia 29 de março, no Roblox. Eu vou estar falando pra vocês um pouquinho de um deles. Então, bora lá! Esse cabelo verde aqui, gente, tranças de coração bonito, ele tem 6 mil de cópias e vai estar acontecendo 2 horas da tarde do horário de Brasília aqui no Walmart Discovery, tá? Contas menores de 13 anos, infelizmente, não consegue estar entrando, né, devido aqui a algumas configurações do jogo, tá bom? Mas como que vai funcionar, galera? Aqui no Discord deles, gente, então 2 horas da tarde do horário de Brasília, eles vão estar mandando um código aqui em Codes, tá? É o primeiro código vai ter aí, gente, acho que cerca, sei lá, de uns 3 mil de estoque, então assim, eles vão mandar um primeiro código, e depois vai ter um outro horário que a gente não sabe ainda, né, que vão estar mandando o segundo código, então vai ser dividido em 2 códigos aí, né, em 2 estoques, são 6 mil, porém, gente, primeiro horário vai ser agora às 2 horas, normalmente eles colocam aí por volta das 7 horas da noite do horário de Brasília o segundo código, mas eu não sei porque eles não divulgaram ainda, colocaram aqui então, ó, o primeiro código, né, dropa aqui 2 horas da tarde do horário de Brasília aqui em Codes. Então o que eles vão estar fazendo, gente, aqui, ó, vai estar desse jeito assim, tá, 2 horas da tarde do horário de Brasília, vai estar o código, vai estar copiando esse código, vai estar entrando aqui no jogo, já esteja no jogo antes, tá, pessoal? E aí é o seguinte, olha só, vem aqui, ó, eu entrei aqui, nossa, tô de noob, tudo bom? Então, gente, é o seguinte, vem aqui do lado direito da tela em ABX, tá? Vai estar colocando esse código aqui e vai dar submit code. E que eu indico pra vocês, ai, Flor, eu não tenho Discord, eu não sei como fazer, né, porque eu não tenho Discord, o que que eu faço? É, fiquem atentos na comunidade aqui do canal, que eu vou estar colocando lá o código também. Porém, galera, entrem já no jogo e fiquem aqui, porque o pessoal manda aqui no chat pra vocês. Peçam pra ele, gente, quando sair do código, manda aqui no chat. Só que é muito rápido, tá? Então vai pegar esse código, galera, vai que eu tô colocando aqui, IGG, 2 horas da tarde do horário de Brasília. Esse coelhinho pixel de Páscoa, ele tem 10 mil de cópias e vai estar saindo também 2 horas da tarde do horário de Brasília. É um item aqui de costas, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, olha só como ele fica. Ó, gente, ele fica aqui, ó, do ladinho. Olha que fofinho, gente. Eu achei uma gracinha, tá? E como que vai estar funcionando, galera? Vai ser aqui, ó, no GC Limited Codes. Então, assim, é por código, tá? Então, 10 mil de cópias por código aqui no GC Limited Codes. Tá, mas onde eu consigo esses códigos, Flor? Então, assim, primeiro de tudo, galera, vocês precisam estar aqui, ó, no grupo deles, tá? Então, se você não tiver no grupo, não consegue estar resgatando. Então, já entre no grupo aí. E aí, galera, aqui no Discord, eles vão estar mandando pra vocês o código. Porém, é a mesma coisa, pessoal. Vou estar mandando pra vocês o código na comunidade do canal. Canal, ok? Então aqui ele vai ter um negócio que eu tô sem acesso aqui, ó, em anunciamentos, tá? Vai tá mandando o código lá, e vou tá pegando esse código, gente, e vai tá colocando aqui nesse jogo, tá? O GC Limited Codes. Como que funciona? Vai tá entrando aqui, vem resgatar código, coloca o código aqui, a gente coloca resgatar a prompt, vai descer e vai tá pegando o item totalmente grátis. 10 mil de cópias, então, 2 horas da tarde do horário de Brasília também por código. E eu indico vocês, gente, peguem primeiro, tentem pegar primeiro o cabelo, tá? E depois tentem pegar o coelhinho, porque o coelhinho acho que vai demorar um pouquinho mais pra tá acabando, mas aí vocês que sabe, tá, pessoal? Então, também 2 horas da tarde do horário de Brasília, 10 mil de toque, né? Tô aqui nesse jogo, estando aqui nesse grupo. Fiquem atentos, né? Se você tem Discord aqui nesse Discord. Porém, como eu disse, né, gente? Também sempre atentos aqui, ó, ao chat, né, do jogo. E também, galera, aqui na comunidade do canal que eu vou estar enviando pra vocês. Esses tênis aqui, ó, Skechers Termo Flash Fluxo de Calor, ele tem 25 mil de cópias e também vai estar saindo 2 horas da tarde do horário de Brasília, pessoal, aqui nesse jogo, no Livetopia, ok? Como que vai funcionar, galera? Olha só. Então, 2 horas da tarde do horário de Brasília vai estar entrando aqui, tá? Vai vir aqui, gente, vem aqui em Play, olha só. E aqui tá o portal, ó. Então, possivelmente seja aqui, ó, entrando no portal, não sei ainda, né, como que vai ser, galera, mas tá aqui, ó. Vamos colocar aqui, é aqui em sim. Então, eu acho, galera, que vai estar acontecendo aqui, ó. Aí, vai estar vindo aqui na loja, tá? Então, aqui, ó, ele fala pra vocês, olha só, vocês vêm aqui, ó. Ele fala pra vocês, ó, encontra o chapéu e os sapatos no shopping. Exiba-os na caixa para ganhar a recompensa Limited Skechers. Então, aqui tem o shopping, né? Vamos ter que estar achando aí o chapéu e o sapato. Se eu não me engano, são 2 sapatos, vocês precisam estar achando, que seria daqui, né? Um pé de um, pé de outro. E aqui ele fala, gente, pra gente exibir nas caixas para ganhar recompensa. Então, eu acho que deveria tá trazendo aqui. Ó, aqui tem um sapato, galera. Será que é isso aqui? E não, acho que só tá aqui mesmo. Então, a caixa, eu acho que seria aqui, ó. Algo do tipo, tá, pessoal? Então, não sei bem, mas só que, assim, a única coisa que eu sei, galera, é que vai ser 2 horas da tarde do horário de Brasília, que começa. E aí, galera, precisa encontrar, né, um chapéu e 2 sapatos no shopping e colocar na caixa aqui, né, pra ganhar a recompensa, que seria o item. Não sei se tem algum lugar, talvez seja aqui, vim aqui pegar, assim que conseguir. Eu não sei ainda, galera, mas seria, né, basicamente assim que vai funcionar, ok? 3 horas da tarde do horário de Brasília, teremos aqui esse chapéu meus, né? Ele vai ter 355 de estoque, gente, e também é por código, tá? Então, assim, vai ser nesse jogo aqui, o GC Limited Codes,
certo. Precisa estar, gente. Eu acho que aqui nesse grupo, não tenho certeza, mas pode ser que seja, tá bom? Fiquem atentos à live do Waffle, que normalmente ele manda código lá também. E também, gente, as redes sociais aqui do criador, né? Que seria do Lucas, tá? Então fiquem atentos aí, galera. Vai lá no Discord dele, tudo bem bonitinho. Então, galera, 3 horas da tarde do horário de Brasília. Como eu falei, né? Se vocês quiserem ficar mais atentos, vão lá na live do Waffles, que também ele vai estar falando pra vocês, tá? 355 de estoque por código, esse item aqui. Essa mochila de pet Rainbow Corn Rosa, galera, ela tem 20 mil de cópias, tá? Temos aqui esse arco de gatinho fofinho, né? Que seria um laço aqui, galera, aqui com 15 mil de cópias. Esse cabelo castanho bonito 2, com 15 mil de cópias. E esse cabelo bonito rosa e azul, galera, com 5 mil de cópias. Todos eles vão estar acontecendo 4 horas da tarde do horário de Brasília nesse jogo aqui, olha só. Levante um Rainbow Corn, né? Animais de estimação roleplay. É, aqui tá falando pra gente, olha só, né, que vai ser 4 horas da tarde do horário de Brasília. Ele fala aqui, né, que pra se juntar a eles e tal, hoje, dia 29, é, todos os mapas são desbloqueados, né, mais pets, nanã, galera. Então, assim, não sei bem como que vai ser aí a missão. Olha só, nesse primeiro ele fala aqui, ó, ganhe este item dentro do Raze e Romcorn de graça. Vai estar entrando aqui no jogo, galera, e aqui vai estar tá colocando, tipo, clicando num ovo e tal. Eu acho que seria, galera, tipo, adopt, meu, ó. Daí tem que estar alimentando aqui, ó. Joga lá na alimentação, nananã. Vai estar chocando o ovo aí, galera. Então, eu não sei ainda qual vai ser, né, ó, cuide do ovo, não sei o quê. É, não sei ainda qual vai ser aí a missão, tá? De cada item aí que nós temos, tá bom? Porém, galera... É, ao que se entende aqui, ó, como vocês podem estar vendo, é tipo um adopt me, vamos ter que dar cuidado do ovo. Então aqui, olha lá, ó, colete 10 ovos, né, para ganhar recompensa gratuita quando o jogo, não sei o que. Nossa, é tanta tutorial, gente, que não consigo nem andar, ó. Não consigo andar, gente. Mas basicamente lá tá falando isso, olha só. Colete 10 ovos para ganhar recompensas gratuitas. E tem uma cutscene, eu não consegui nem ver nada, gente. É, o que dá pra entender também aqui, que a gente quer tipo um simulator, ó. Então aqui, vai aqui, né? Vão arrumando aqui o simulador. E aí, galera, quando você tiver 3 bichinhos, vai estar abrindo esse mundo aqui, certo? Então, ó, vão pegando as coisas aí, tudo bem bonitinho, ó. Tem vários mundos lá. Eu acredito, gente, então, que vai ter que ser aí, tipo, ah, cuidar do pet. Ah, é, sei lá, né? Tipo, aqui tem o simulator, ó. Você clica aqui, o bichinho vem cavar o trem aqui. Ah, vai ter que abrir tantos mundos. Eu acredito que seja assim, porque como vocês podem ver, né? É um simulator fofinho. E aí ele fala que tem pra coletar ovos. E aí tem um negócio aqui pra bloquear também. Então, gente, é basicamente assim. Tá 4 horas da tarde do horário de Brasília. Vamos estar entrando aqui. Vamos verificar, né, quais são as missões. Olha só, tem recompensas aqui. Acho que se você estiver no grupo. Não sei, ó. Peguei aqui umas recompensas. Então aqui tem que coletar, né, 50 trem aqui, gente. É basicamente assim. Vamos estar entrando aqui 4 horas da tarde do horário de Brasília. E vamos estar descobrindo, né, tipo, quais são as missões pra gente estar pegando aqui todos esses itens grátis. Achei muito fofinho. O que vocês acharam? Eu achei muito, muito, muito gracinha. Eu amei. Também 4 horas da tarde do horário de Brasília teremos aqui esses ovos, galera. Lá no aplicativo da Fresh Cut. Então 4 horas da tarde do horário de Brasília aproximadamente. Pode ser menos ou mais, mas basicamente parece que vai ser 4 horas da tarde do horário de Brasília, tá, pessoal? Como que vai funcionar? Você vai estar abrindo lá o aplicativo da Fresh Cut, né? Aí por volta das 4 da tarde. E aí, galera, vai tá indo lá. O aplicativo é no celular, então tem que baixar no celular, tudo bem bonitinho. Vai tá vindo, gente, na caixinha do lado direito do maisinho, clica lá e vai tá verificando, né, o ícone do item. Vai tá clicando e verificando qual vai ser a missão, né, lá. Vai tá fazendo a missão que se pede, doar, né, que é tip, ou assistir, ou conectar com Roblox e tal, gente. Aí, galera, é assim que vocês completarem lá o que se pede, vai lá, né, na caixinha de novo, atualiza a página, puxa pra baixo. Aí vai estar lá, gente, é o ícone do item. Vai estar clicando, né, se você completou. Vai clicar em claim e vai estar clicando lá pra copiar código. Tem um negócio da copy code, coisa assim, tá? É um íconezinho assim. Não é o código que vai estar lá, vai estar, tipo, esse ícone. Vai estar clicando lá, gente. E aí vai estar vindo aqui nesse jogo, olha só. Aqui, ó, Avatar Outfit Creator, tá? Entrou aqui, galera, com o código. Não passa o código pra ninguém, né, porque é de um... Ó, vai estar vindo pra cá no Fresh Cut, vai estar entrando aqui nessa casinha. Então assim, galera, é, aqui eles têm poucos estoques, tá? Então cada um aqui tem um tanto de estoque, tá? Um tem um de estoque, outro não sei o que. Então cada um tem o seu estoque, tá? E aí, galera, entrou aqui, ó, vai estar vindo aqui nesse losango. Vai estar colocando o código de vocês aqui, vai dar redeem. E a prompt vai descer. E você vai estar descobrindo, gente, qual desses itens aqui vocês conseguiram, tá? Então é surpresa. Pra vocês conseguirem um outro item, vamos supor aqui, ah, eu consegui o ovo verde. Ah, mas eu queria muito o ovo vermelho. Então vou ter que pegar, abrir outra conta aí, né? Conectar lá com o Roblox, galera. E aí fazer de novo a missão e ver se eu dou a sorte de pegar um código que vem ovo vermelho, assim, né? O azul ou preto.
né, ou de ouro, gente. Se eu não me engano, esse aqui tem um de estoque. Então, assim, tá, gente? Então, assim, é, vai ganhar um, tá? Vai na sorte. E aí, se você quiser outro, vai ter que fazer por outra conta, né? E verificar, gente, quais vocês ganharam. Se, ou, às vezes, pode até vir o mesmo também. Aí, pode trocar com outra pessoa. Mas cuidado, gente, pra tá, tipo assim, se vocês forem trocar com outra pessoa. Por quê? Porque tem muita gente de má índole. De repente, você não usou o código, você trocou com a pessoa. E a pessoa já usou o código e ela usa o seu e você fica sem nada. Então, cuidado, muito cuidado mesmo. Não passe o código de vocês pra ninguém. Se vocês quiserem outro item, né? Pega o celular da mãe de vocês, do pai, sei lá, da avó, da tia, do papai, do periquito. Façam de novo, galera, e tenta aí, que é muito mais confiável do que tentar trocar com outra pessoa, tá? Então, 4 horas da tarde do horário de Brasília, aproximadamente, vai estar saindo, gente, esses ovos aqui lá no aplicativo da Fresh Cut, tá? E aí, a gente vai resgatar lá o código, assim que fizer a missão, vai estar colocando aqui nesse jogo e verificando qual vocês ganharam. Esse chapéuzinho de coelho aqui, gente, vai estar saindo 4h20 da tarde do horário de Brasília. Não sei estoque, não foi divulgado estoque, tá? Mas os outros também saíram aqui nesse horário, 4h20 da tarde do horário de Brasília, nesse jogo, um Elf Nova York. Vai estar entrando aqui, galera, e vem aqui o GC gratuito. Está aqui, ó, tudo com o contador aqui, se você tiver dúvida, né, de horário, gente. Olha só agora que eu tô gravando, olha aqui, ó, 12h48, aqui falta 4 horas e 1 minuto, então 4h20 aqui, gente, das minhas contas, tá? E aí, galera, o que que acontece? Vai tá vindo aqui, abrindo, e vai tá clicando pra tá pegando o item. A prompt vai tá descendo e vai tá tendo a chance de pegar o item. Lembrando, né, que não dá pra todo mundo, tá, pessoal? Então vai dar sorte de vocês, do ping. Eu não consegui pegar nenhum, na verdade, só consegui pegar, gente, o cabelo e o resto eu não consegui nenhum. Me falem se vocês conseguiram algum desses, né, porque eu ainda não consegui, olha só. O cabelo aqui, é, esse filtro, gente, veio com 500 de estoque, os outros dois veio com 1.250. Então, assim, não sei estoque, galera, mas fiquem atentos aí, 4h20 da tarde do horário de Brasília, um pouquinho antes, já entrem aqui pra tirar lag, pra carregar tudo bem bonitinho, porque se não tiver carregado, mesmo que você clique a prompt, não desce. Então, entra, assim, uns 5 minutos antes, tá? Tipo aí, umas 4h15, pra tá esperando, tá, pessoal? Então, entrar e pegar, gente, esse item aqui, podendo também tá mudando de horário, tá? Porque às vezes aí pode acontecer alguma coisa e muda de horário. Mas fiquem olhando aqui, ó, no contador, porque aí você vai ter noção, né, de quanto tempo falta pra tá lançando o item. Essa gema do ovo mais forte tá prevista pra tá saindo 5 horas da tarde do horário de Brasília. Com aqui, gente, esse tanto aqui, tá? É muito estoque, quase 1 milhão de estoque, tá? É 775.430, né, de estoque, que 32 no caso. Já saíram dois, mas tá prevista, gente, pra 2 horas da tarde do horário de Brasília aqui nesse jogo, os campos de batalha mais fortes, tá? Então, basicamente, gente, eu não sei a missão, mas aí, galera, eu acho que tem que tá aí lutando com o povo, tá? Como foi no outro aí, abrindo alguma coisa. Sempre vem aqui no chapéu, olha, pra tá verificando, gente, o que que precisa aqui pra tá pegando o item, tá? Então, 5 horas da tarde do horário de Brasília, acho que libera aí a missão pra gente, tá? Então, é basicamente, olha só, tem aqui um negócio pra lutar e tal. Vão aí, gente, fazendo, vão pegando força. Aqui eu tô no servidor VIP, né? Mas vão aí no público mesmo. Vão ficando forte, que eu acho que vai precisar muito, tá? Então, aqui tem personagens, ó. E aí, tem aqui em cima, juntar-se a duelo, né? Tem os treinos tudo aqui em cima, galera, pra você estar fazendo, estar verificando como que funciona. E assim que liberar, a gente vai estar vendo, né, o que, que tem que estar fazendo pra estar pegando o item totalmente grátis, tá? Então, assim, 5 horas da tarde do horário de Brasília, aproximadamente, que vai estar liberando pra gente nesse jogo. 10 horas da tarde do horário de Brasília, teremos aqui esse cabelo anime Gojo. Ele vai ter 1000 de estoque, galera, e vai ser aqui nesse jogo, simulador de corrida cameraman. Aqui, gente, não sei ainda a missão, mas normalmente é abrir ovos e ficar tantas horas, tá? Então, 1000 de estoque, conforme o criador colocou aqui, ó, 6 horas da tarde do horário de Brasília, 1000 de estoque hoje, tá? É, não sei, então, assim, é, a missão ainda, mas normalmente é horas e abrir ovos, tá? Então, se vocês quiserem, pode estar arrecadando aqui wins, galera, pra estar abrindo esses ovos na hora que lançar. Só vai contar, né, a pontuação, gente, quando liberar o item 6 horas da tarde do horário de Brasília. Então, 1000 de estoque, galera, 6 horas nesse jogo aqui. Esse item aqui, essa foice de coração de flor, galera, ele tem aqui 250 de estoque e vai sendo liberado o restante dos estoques aqui 7 horas da noite do horário de Brasília. Basicamente vai ser entrar e pegar nesse jogo. Eu não consigo entrar ainda, que eu sou expulsa lá, tá, pessoal? Vai ser então basicamente entrar e pegar, galera, aqui esse item, né, gente, o restante aqui 7 horas da noite do horário de Brasília nesse jogo. Foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, ter ajudado vocês, né? Daqui a pouco eu vou estar trazendo um outro vídeo aqui dos itens que já estão acontecendo, beleza? Boa sorte a todos e até a próxima!